Oi, eu sou o Binho, bem-vindos à minha cozinha. Hoje iremos preparar uma deliciosa polenta cremosa. Anote os ingredientes. Em uma panela, aqueça 200 ml de água. Assim que levantar a fervura, adicione o caldo de legumes. Dissolva o fubá em água e acrescente ao caldo de legumes. Mexa bem para que incorpore ao caldo. Abaixe o fogo e continue mexendo. A polenta tem que ficar numa consistência bem cremosa. Assim que a polenta começar a soltar da panela, desligue o fogo e finalize com manteiga, em seguida acrescente parmesão. E está pronta a nossa polenta, agora é só provar. Se você gostou dessa receita, deixe aquele like, diga o que achou nos comentários e compartilhe nas redes sociais. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal. Lembrando que a receita completa você encontra na descrição do vídeo. Eu vou ficando por aqui e até a próxima. Falou!